Muito bom dia, a paz do Senhor. Seja bem-vindo à leitura bíblica diária. Nós estamos no projeto de lermos a Bíblia toda ao longo do ano e é uma alegria para mim começar o dia, começar a semana lendo a palavra do Senhor. E eu peço ao Espírito Santo de Deus que Ele te visite agora, que Ele toque o seu coração, que Ele modifique a sua forma de ver e enxergar. Daqui a pouco você vai participar também do devocional, você vai ver que Deus vai falar com você, vai ser uma bênção. Aliás, no devocional estou orando pela semana. Gente, é poderoso, é maravilhoso, é profetizar, é viver, é bater, porque o nosso Deus é precioso, Ele é maravilhoso. E nós devemos começar a semana já nos relacionando com Ele. Não pelo que Ele tem, pelo que Ele faz, mas pelo que Ele é. Nós o amamos. Amamos acima de qualquer coisa, amém? Que bom, se você é novo, se você é nova aqui conosco, eu sou o pastor Luiz, todos os dias nós oramos aqui, todos os dias nós refletimos na palavra do Senhor, então tem a oração da noite. Aliás, hoje, na oração da noite, nós vamos iniciar uma campanha, a campanha da restituição. Deus tem uma restituição para a sua vida e eu vou orar por ela hoje. Eu vou te dar dicas preciosas para você viver essa restituição em Deus. Amém? Às 17h15 o vídeo estará aqui para você participar. Lembra de se inscrever se você não é inscrito, né? Como eu disse, tem muita coisa acontecendo aqui no canal e você não pode perder nada. Quando você se inscreve, aciona aquele sininho com todas as notificações, que é o sininho completinho. O YouTube te notifica de primeira mão e você não perde nenhum dos nossos conteúdos, viu? Que bênção! Todos vocês deixem também o like, o joinha e deixa o pedido de oração aqui embaixo, nos comentários desse vídeo. Hoje nós vamos ler três salmos, 103, 104, 105 e vai começar agora. Olha só o que diz a palavra de Deus, Salmo de Davi, Salmo de número 103. Todo o meu ser louve o Senhor. Louvarei seu santo nome de todo o coração. Todo o meu ser louve o Senhor. Que eu jamais me esqueça de tuas bênçãos. Ele perdoa todos os meus pecados e cura todas as minhas doenças. Isso é lindo, ó. Ele perdoa todos os meus pecados e ele também cura todas as minhas doenças. Oh, aleluia. Obrigado, Senhor. Versículo 4. Ele me resgata da morte e me coroa de amor e misericórdia. Ele enche minha vida de coisas boas. Minha juventude é renovada como a água. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus planos a Moisés e seus feitos aos israelitas. O Senhor é compassível e misericordioso, lento para se irar e cheio de amor. Não nos acusará o tempo todo, nem permanecerá irado para sempre. Não nos castigará por nossos pecados, nem nos trata como merecemos. Pois seu amor por aqueles que o temem é imenso como a distância entre os céus e a terra. De nós ele afastou nossos pecados, tanto como o Oriente está longe do Ocidente. O Senhor é como um pai para seus filhos, bondoso e compassivo para os que o temem, pois ele sabe como nós somos fracos. Lembra que não passamos de pó. Ei, Deus maravilhoso! Nossos dias na terra são como o capim, como as flores do campo, desabrochamos. O vento sopra, porém, e desapareceremos. Ou melhor, o vento sopra, porém, e desaparecemos, como se nunca tivéssemos existido. Mas o Senhor e o seu amor por aqueles que o temem dura de eternidade a eternidade. Sua justiça se estende até os seus filhos e filho dos seus filhos, dos que guardam sua aliança, dos que obedecem a seus mandamentos. O Senhor fez dos céus o seu trono, de onde reina todas as coisas. De onde reina sobre todas as coisas. Louvem o Senhor, todos os arcanjos, os poderosos que executam seus planos, os que cumprem cada uma de suas ordens. Sim, louvem o Senhor, os exércitos de anjo, os que o servem e fazem sua vontade. Louvem o Senhor, tudo o que ele criou, todas as coisas em todo o seu reino. Todo o meu ser
louve o Senhor. É lindo o Salmo de número 103, né? É lindo. Aí ele continua no 104, olha só. Todo o meu ser, louve o Senhor. O Senhor, o meu Deus, como és grandioso. Estás vestido de glória e majestade, envolto num manto de luz. Estende a cortina estrelada dos céus, pões as vigas de tua casa nas nuvens de chuva. Faze das nuvens o teu carro de combate, cavalga nas asas do vento. Os ventos são teus mensageiros e as chamas de fogo seus servos. Firmaste o mundo sobre seus alicerces para que jamais seja abalado. Vestiste a terra com torrentes de água, com água que cobriu até os montes. Por tua ordem as águas fugiram, ao som de teu trovão saíram correndo. Montes se ergueram e vales afundaram, ao nível que tu decretaste. Estabeleceste um limite para as águas, para que nunca mais cobrissem a terra. Fazes as fontes derramarem água nos vales, e os riachos correm entre os montes. Todos os animais bebem dessa água, e os jumentos selvagens matam a sede. As aves fazem ninho junto aos riachos e cantam entre os ramos das árvores. De tua habitação celeste envias chuvas, e sobre os montes enches a terra com o fruto do teu trabalho. Fazes o pasto crescer para os animais e as plantas para as pessoas cultivarem. Permite que a terra, que da terra colham seu alimento, teu vinho para alegrar o coração, azeite para fazer brilhar a pele e pão para dar forças. As árvores do Senhor são bem cuidadas, os cedros do Líbano que ele plantou. Nelas as aves fazem seus ninhos, nos ciprestes as cegonhas têm seu lar. No alto dos montes vivem as cabras selvagens, nas rochas que se escondem os coelhos silvestres. Fizeste a lua para marcar as estações e o sol sobre a hora de se pôr. O sol sabe a hora de se pôr. Envias a escuridão e se faz noite. Quando vagueiam os animais do bosque, os leões jovens rugem por sua presa, saem à procura do alimento que Deus lhes provê. Ao amanhecer, eles se recolhem, voltam à toca para descansar. Então, as pessoas saem para o serviço, onde trabalham até o entardecer. Ó Senhor, que variedade de coisas criastes! Fizeste todas elas com sabedoria. A terra está cheia das tuas criaturas. Ali está o oceano, vasto e imenso, cheio de seres de todo tipo, grandes e pequenos. Por ele passam navios e o Leviatã, que criaste para brincar no mar. Todos dependem de ti para lhes proveres o alimento que necessitam. Quando tu lhes dá, eles o recolhem. Abres a mão para alimentá-los e eles ficam satisfeitos. Se te afasta deles, porém, enchem-se de medo. Quando lhes retira o fôlego, morrem e voltam ao pó. Quando sopras teu fôlego, novos seres são gerados e renovas a face da terra. Que a glória do Senhor permaneça para sempre. O Senhor tem prazer em tudo o que criou. Basta um olhar e a terra estremece. Com um simples toque faz fumegar os montes. Cantarei ao Senhor enquanto viver. Louvarei meu Deus até meu último suspiro. Todos os meus pensamentos lhe sejam agradáveis. No Senhor me alegrarei. Desapareçam da terra todos os pecadores. Deixem de existir para sempre os perversos. Todo meu ser louve o Senhor. Louvado seja o Senhor. Salmo de número 105. Esse é lindo também. Deem graças ao Senhor, proclamem o seu nome. Anunciem entre os povos o que ele tem feito. Cantem a ele, sim, cantem a ele louvores. Falem a todos de suas maravilhas.
exultem em seu santo nome, alegrem-se todos que buscam o Senhor. Busquem o Senhor e sua força, busquem sua presença continuamente. Lembrem-se das maravilhas que ele fez, dos milagres que realizou e dos juízos que pronunciou. Vocês que são filhos de seus servos, ou do seu servo Abraão, descendentes de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor, nosso Deus. Vemos sua justiça em toda a terra. Ele é fiel à sua aliança para sempre, ao compromisso que firmou com mil gerações. É a aliança que faz com Abraão, o juramento que fez a Isaac. Ele a confirmou a Jacó por decreto, ao povo de Israel como aliança sem fim. Darei a vocês a terra de Canaã como a porção de sua herança. Assim declarou, quando eles ainda eram poucos, um punhado de estrangeiros em Canaã. Vagaram de uma nação a outra, de um reino a outro, e, no entanto, não permitiu que ninguém os oprimisse, e, em seu favor, repreendeu reis. Não toquem em meu povo escolhido, não façam mal aos meus profetas. Mandou vir a fome sobre a terra de Canaã e cortou a provisão de alimento. Então enviou um homem adiante deles, José, que foi vendido como escravo. Feriram seus pés com correntes e com ferros prenderam seu pescoço. O Senhor pôs José à prova até chegar a hora de cumprir sua palavra. O faraó mandou chamar José e o libertou. O governante de nações lhe abriu a porta da prisão. José foi encarregado do palácio real e se tornou administrador de todos os seus bens. Tinha toda a liberdade de instruir os assistentes de Faraó e de ensinar os conselheiros da corte. Então, Israel chegou ao Egito. Jacó viveu como estrangeiro na terra de Cã. O Senhor multiplicou seu povo até que se tornaram mais numerosos que seus opressores. Voltou os egípcios contra seu povo e eles tramaram contra os servos do Senhor. Mas o Senhor enviou Moisés, seu servo, e Arão, a quem havia escolhido. Eles realizaram sinais entre os egípcios, maravilhas na terra de Cã. O Senhor cobriu o Egito com trevas, pois desobedeceram a ordem de deixar o povo ir. Transformou as águas em sangue e matou os peixes. Rãs infestaram a terra e invadiram até os aposentos do rei. Por sua ordem, moscas desceram sobre os egípcios e piolhos encheram todo o seu território. Enviou-lhes granizo em lugar de chuva e relâmpagos faiscaram sobre a terra. Destruiu as videiras e as figueiras e despedaçou todas as árvores. Por sua ordem vieram enxames de gafanhotos, incontáveis gafanhotos jovens. Devoraram toda a vegetação da terra e destruíram toda a plantação nos campos. Depois matou o filho mais velho de todos os lares egípcios e a força e o orgulho de cada família. Tirou seu povo do Egito, cheio de prata e de ouro, e ninguém das tribos de Israel sequer tropeçou. Os egípcios se alegraram quando eles partiram, pois muito os temiam. O Senhor estendeu sobre o povo uma cobertura de nuvem, e lhe deu fogo para iluminar a escuridão. Quando pediram carne, lhe enviou codornas, saciou sua fome com pão do céu. Partiu uma rocha e jorrou água, que correu como um rio pelo deserto. Pois ele se lembrou da terra, da santa promessa que ele havia feito a seu servo Abraão. Tirou seu povo do Egito com alegria e seus escolhidos com celebração. Deu a seu povo as terras das nações. Eles escolheram o que outros haviam plantado. Tudo isso aconteceu para que guardassem seus decretos e obedecessem suas leis. Louvado seja Deus. Deus te abençoe. Deixa o seu like, seu joinha e se inscreva no canal. Até amanhã.